Problema é que tu te mexes muito, então isto tem que ter aqui. Hein? Isso aí está uma coisa da vida ali. Estou aqui na música. Já? Está bom. Onde é que estás? Está bem? Na música que está aqui na música. Não sei, a minha sobrinha está a dormir, não, já fui lá um bocado. A minha sobrinha já veio, está a dormir. Estava a dormir, não sei.
Ah, bom. Oh, pá, não estava a filmar, man. Ninguém sabe se vão...